Senhor presidente, senhores parlamentares, com todo o respeito que eu tenho ao autor do projeto, todo o respeito que eu tenho à relatora do projeto, essa é uma proposta absolutamente inaceitável. A gente está tratando aqui do governo, da regulamentação do governo fazer propaganda de si próprio na internet. Isso por si só, já é bizarro. Você obrigar o pagador de impostos a pagar propaganda para o governo dizer que é bom. Ou seja, o governo não entrega trabalho, o governo não entrega serviço público de qualidade, o governo não entrega projeto nenhum, reforma administrativa, morreu, tributária, morreu. Não entrega nada para o país. E aí chega no ano eleitoral, quer gastar dinheiro em rede social, quer gastar dinheiro na internet para fazer propaganda de si próprio. Isso por si só já é uma imoralidade. E com quem vocês acham que esse dinheiro de rede social do governo Bolsonaro vai ser gasto? É claro que vai ser com gente, com blogueiro, que fica assassinando reputação de nós mesmos aqui dentro da Câmara dos Deputados. Esse dinheiro vai ser usado para financiar blogueiro lambibota do presidente da República que nos atacam. Gente financiada com dinheiro público para assassinar a reputação de quem faz oposição ao governo Bolsonaro. É para lá que esse dinheiro vai. É esse o destino que o cidadão, pagador de impostos, quer dar para o seu dinheiro? Eu tenho certeza absoluta que se qualquer parlamentar aqui sair na rua e perguntar: olha, você quer mandar o seu dinheiro para uma escola ou para o governo Bolsonaro fazer propaganda em rede social? Ele vai escolher a escola. Você quer mandar dinheiro para o hospital ou para o governo Bolsonaro fazer propaganda em rede social? Vai querer mandar para o hospital. Ou seja, permitir ainda, veja só, mudar a lei eleitoral para permitir que seja feita propaganda institucional durante as eleições, durante o período eleitoral. Isso nunca foi permitido. Governo fazer propaganda institucional, pagar propaganda em rede social durante o período da eleição. Isso é claramente a legalização do uso da máquina pública durante a eleição em benefício de quem comanda a máquina pública. É o que há de mais antigo e mais podre no patrimonialismo brasileiro. É confundir o público com o privado. É achar que o seu governo é o quintal da sua casa. É achar que a coisa pública, o Estado brasileiro, é uma coisa que você coloca no bolso. É achar que dinheiro público é o dinheiro que você dá de favor para o cidadão. Não! Esse projeto precisa ser rejeitado, porque é dinheiro que vai ser enviado para blogueiro sujo, blogueiro corrupto, que usa depois suas redes sociais para assassinar a reputação de parlamentar. É disso que se trata o projeto e é justamente por isso que precisa ser barrado e precisa ser rechaçado por esse parlamento. Quem aprovar esse projeto está dando tiro no pé, está financiando o blogueiro que amanhã vai estar fazendo ataque contra vocês que votaram a favor. Obrigado, presidente. Pessoal, vocês estão assistindo esse vídeo aí na quinta de manhã, mas eu estou gravando quarta noite depois da sessão na Câmara dos Deputados. O que vocês acabaram de ver foi o meu discurso contra um projeto, né, que regulamenta a propaganda do governo federal na internet. Infelizmente, o projeto da propaganda do governo na internet foi aprovado, mas não sem o nosso protesto, não sem nossa resistência, não sem a nossa obstrução, assim como, infelizmente, várias vezes eu tomo 7-1 aqui, e essa é uma das razões, aliás, pelas quais, na próxima legislatura, eu não posso estar sozinho aqui. E o que vocês vão ver a seguir é a votação de um projeto que criminaliza a chamada violência institucional. O que é violência institucional? Quando eu constranjo a vítima de um crime, né? Algum agente público, um promotor, um juiz, um policial, constrange a vítima de um crime para um constrangimento que ela não precisaria passar. Eu achei muito vago, né? Achei muito vaga a definição dessa lei, principalmente no direito penal, em que você precisa ser muito específico, né? O direito penal não pode dar muita margem para interpretação, justamente porque é onde o Estado exerce seu poder máximo, que é o de restringir sua liberdade. Então, justamente por isso, eu defendi que o tipo penal, ou seja, a lei, fosse mais específica em relação à conduta que estava sendo criminalizada. Infelizmente, minha sugestão não foi acatada, mas eu fiz o discurso, marquei meu posicionamento aí para vocês, vocês vão ver agora. Senhor presidente, senhores deputados, eu tenho grande respeito pelas autoras do projeto, também um respeito grande pela relatora, deputada professora Dorinha. Eu queria dar uma contribuição técnica em relação à discussão desse assunto, né? No direito penal, aliás, antes de falar sobre a questão técnica, a questão do mérito, né? É absolutamente meritório, sou favorável que não só quem constranja ilegalmente uma vítima de um crime seja punido, como também a vítima seja ressarcida por esse constrangimento ilegal. Isso precisa ficar muito claro. Dito isso, nós estamos tratando aqui de direito penal. E eu trago dois princípios do direito penal. O primeiro é da legalidade estrita. O tipo penal não pode ser muito aberto, não pode ser muito amplo, sob pena da legislação ser interpretada em desfavor
de um réu que eventualmente não cometeu aquela conduta criminosa. E a gente está falando do seguinte tipo penal que está sendo criado. Submeter a vítima, artigo 15A, submeter a vítima de infração penal a procedimentos desnecessários. Procedimentos desnecessários é uma expressão muito vaga, é uma expressão muito ampla para estar num texto de uma legislação penal. Acho que nós deveríamos fechar esse tipo, deixar a conduta mais específica, justamente para evitar essa amplitude de interpretação para o juiz. E um outro ponto é que o inciso 2º do artigo 15A, ele fala em outras situações potencialmente geradoras de sofrimento. Situação potencialmente geradora de sofrimento é outra expressão que, na minha humilde avaliação, não caberia para um tipo penal. Potencialmente causador de sofrimento é uma expressão muito ampla, é um quadro muito grande que a gente está dando para o judiciário punir na esfera penal um sujeito que eventualmente tenha cometido essa conduta. Um outro ponto que eu gostaria de trazer é o princípio do direito penal da intervenção mínima, da última ratio, né? Todos os outros ramos do direito, quando todos os outros ramos do direito não funcionam, aplica-se o direito penal, que é justamente aquele que tem as penas mais gravosas. Eu acredito que, nesse caso, uma sanção na esfera administrativa, já que a gente está falando de um servidor público, seria muito mais eficaz para punir o agente que comete esse constrangimento ilegal do que o direito penal. Porque a gente está falando aqui de uma pena de detenção, não é uma pena de reclusão, é uma pena de detenção de 3 meses a 1 ano. Como é inferior a 2 anos, todo mundo sabe que ninguém vai para a cadeia por um crime que tem uma pena inferior a 2 anos. A gente está falando aqui da conversão dessa pena numa pena restritiva de direitos, eventualmente uma multa, cestas básicas. Já que a punição não vai ser prisão no final, não faz sentido, na minha avaliação, ser um tipo penal, mas sim algo que o direito administrativo sancionador poderia tratar. Daí a minha pequena contribuição para a discussão desse texto. Obrigado, presidente.